Olá pessoal, estamos aqui a mais um vídeo. Hoje estamos aqui a mais um vídeo de um especial de 1000 inscritos. Pessoal, muito obrigado, chegamos até essa meta. E para agradecer, vou fazer aqui um vídeo especial com uma data de edições. E tipo, vai ser mesmo CSGO e também também vou ter o atendimento do sorteio, pessoal. O link vai estar na descrição. Vai ser um sorteio na Steam. Para gastarem em jogos e talvez também skins de CSGO, skins no Death Seat. Pronto, podem gastar praticamente no que quiserem. Por isso, se quiserem, é só mesmo participarem no sorteio. E talvez ainda vou ganhar. Então, o link vai estar na descrição. E bora para o vídeo. Using the bomb.